Bom, o pós-modernismo pode ser considerado uma conjuntura que se manifesta em diversos âmbitos da cultura e da sociedade, da filosofia, a política e as artes, desde os anos 60, com os grandes movimentos de contracultura, o Maio de 68, e a rejeição intelectual da modernidade. Como assim a rejeição da modernidade? A rejeição das estruturas científicas, sociais e culturais como meras construções ideológicas aos olhos dos pós-modernos, dos pensadores que ficaram conhecidos como pós-modernos. Muitos deles eram, na verdade, pós-estruturalistas, que vinham de uma geração posterior àquela geração do Lévi-Strauss, dos intelectuais, antropólogos que buscavam as estruturas fundamentais do comportamento humano, as estruturas fundamentais da moral, estruturas transculturais, e que, segundo os pós-estruturalistas, os estruturalistas fracassaram. Então, por isso, eles são pós-estruturalistas. Mas eles vão além. Pós-estruturalismo significa rejeitar todas as estruturas previamente defendidas como se fossem verdade. Jean-François Lyotard foi quem cunhou o termo pós-moderno, ou quem o popularizou com sua obra A Condição Pós-Moderna, que caracteriza esse momento histórico como uma incredulidade sobre metanarrativas. Essas são as suas palavras para definir o pós-modernismo. Então, é uma incredulidade contra a metanarrativa cristã, contra a metanarrativa liberal, contra a metanarrativa científica. E o que que resta? Pois é, resta a ideia de que identidade, ponto de vista são o que determinam o que a gente chama de verdade. Então é um amplo relativismo cultural e um amplo relativismo epistêmico que nós podemos traçar de volta ao Nietzsche. Mas no Nietzsche, quando ele começa a experimentar com essas ideias, ele não está declarando uma nova maneira de agir social e culturalmente. Ele está experimentando ideias, conforme ele mesmo se apresentava como um filósofo experimentador de diferentes ideias, que experimenta diferentes caminhos. O Zaratustra é isso. E quando ele lança a ideia do perspectivismo, não há fatos, apenas interpretações, ele está fazendo um exercício experimental. Até porque o perspectivismo do Nietzsche não é uma doutrina acabada. Eu estudei isso na minha trajetória acadêmica, então eu posso falar especificamente do caso do Nietzsche com segurança, que é um caminho muito mais experimental, uma filosofia experimental de novos territórios, novas possibilidades, e que ele não chega a definir, ele não chega a acabar, muito menos sistematizar. Então, quando ele afirma não existem fatos, somente interpretações em um fragmento póstumo, aliás, que nem foi publicado, mas existem outros fragmentos que foram publicados em linhas parecidas, como na Genealogia da Moral, o perspectivismo aparece. Ele não está dizendo que a solução é abandonar a ciência. Ele está dizendo, pois bem, apresente a sua interpretação. Mas isso também não significa que não exista objetividade, tá? Não é clara que essa era a posição do Nietzsche, e eu particularmente penso que não é. Ele estava experimentando. Então, os pós-modernos, por outro lado, eles vão rejeitar a objetividade. Inclusive, ainda sobre o Nietzsche, no Além do Bem e do Mal, ele responde a uma possível objeção, que é a mais comum, que é a seguinte: não existem fatos, somente interpretações. Isso é um fato ou uma interpretação? Aí ele responde lá no Além do Bem e do Mal: pois bem, quando ele está lá escrevendo sobre os físicos, que seja uma interpretação, tanto melhor. Então se trata de eleger interpretações. Mas isso não significa que não exista ciência e objetividade, porque o Nietzsche ele está falando enquanto um filósofo da cultura. Bom, já os pós-modernos, que vão beber muito da fonte do Nietzsche, e em grande sentido levá-lo, né, para consequências
não tanto nietzschianas, né, como uma função, como forjar a teoria nietzschiana com a teoria marxista, enfim, coisas tipicamente pós-modernas. E Foucault vai ser alguém que vai ser muito influente também, vai dizer que, olha, o conhecimento é historicamente contingente. Ele chega e fala isso, o conhecimento é historicamente contingente. Existem as epistemes, os diferentes tipos de discursos que determinam, em diferentes períodos da história, o que pode ser conhecido e como, e por quem. Mas eu já vou dizer por que ele está errado, tá? Vamos avançar para outros pensadores. A gente tem Jacques Derrida, que é o grande idealizador do termo desconstrução. Ah, você tem que ser desconstruído. Precisar desconstruir essa sua visão de mundo, né, que ficou, caiu muito na boca do povo, que parte da sua ideia de que il n'a pas de hors texte, não existe o fora do texto. O que ele quer dizer com isso? Para o Derrida, não existe uma ancoragem objetiva para os diferentes contextos a partir dos quais nós falamos sobre as coisas. Então, para ele, é literalmente o perspectivismo, ok? Nas suas máximas consequências. É um relativismo absoluto, né? E entre outros pensadores está o Gilles Deleuze, que vai ser um célebre literato, estudioso das artes, e que vai vir a dizer que a filosofia é criação de conceitos. Para ele, a filosofia é você criar conceitos, é uma invenção, é uma atividade criativa. Então eles abandonam completamente a ideia de uma objetividade, o que é insano. Enfim, já estou adiantando um pouco das minhas conclusões, mas eu não quero também me precipitar e ser injusto com esses pensadores. Você aqui encontra no meu canal aulas individuais sobre cada um deles, tá? Tem outro vídeo dos pós-modernos, tem vídeo sobre o Foucault, não todos, mas alguns. Também existe coisa valiosa no pensamento desses filósofos. Mas, em linhas gerais, eles são os pais fundadores do relativismo cultural e da normatividade identitária que se espalha pela nossa sociedade, segundo a qual cada pessoa é uma construção. Judith Butler baseou-se em Foucault para a sua teoria queer, de que o gênero é uma construção. Então, para eles, a identidade é o que determina o que pode ser compreendido e como. O que aconteceu foi que os ativistas influenciados por esses pensadores e seus semelhantes passaram, ao longo das décadas e sobretudo no começo do século XXI, assumiam uma postura extremamente autoritária e intransigente. Como se você não pudesse discordar, senão você é eurocêntrico, você é retrógrado, você é machista, misógino. Não que essas coisas não existem, é óbvio que esses crimes existem. A misoginia, o machismo, o racismo, e a nossa sociedade, infelizmente, tem muitas pessoas assim. Mas, quando se há uma censura, uma nova ortodoxia na cultura a partir da ideologia woke, você acaba transformando um movimento de questionamento, um movimento muito digno da filosofia, das estruturas, dos pensadores anteriores, da própria modernidade, do iluminismo, em um novo paradigma autoritário que esses próprios pensadores estavam criticando. Veja, o pós-modernismo se degenera em uma nova metanarrativa lyotardiana, ou um novo sistema de discurso de poder de Foucault. Bom, vamos agora demonstrar por que eles estão errados e como. Primeiro de tudo, o conhecimento não é historicamente contingente. Se a nossa civilização chegou onde chegou, com todos os avanços na tecnologia, na medicina, nas ciências de maneira geral, a gente pode se dar o luxo de confiar que existe uma objetividade para a ciência, ok? E que, por exemplo, as leis de Newton não são um mero paradigma de discurso de poder do século XVIII, tá? Se você constrói até hoje foguetes que funcionam, que vão para o espaço, enfim, entre diversas outras coisas,
usando, se baseando na ciência de Newton, isso significa que ela é verdadeira. É claro que até certo ponto, quando entra em contraste com situações que não são aquelas nos quais Newton realizou seus experimentos, situações só possíveis hoje em dia em outros campos de serem investigados, como no nível quântico ou com a teoria da relatividade de Einstein. Mas todas essas teorias que têm verificabilidade e resultado empírico não são um mero discurso. E o segundo ponto é que nem tudo é político. As pessoas influenciadas que seguem os pós-modernos agem como se tudo fosse primeira e exclusivamente político. Mas não é assim que as coisas funcionam. Muitas coisas são políticas, outras coisas são epistêmicas, éticas, estéticas. Enfim, você tem outros campos do saber. Metafísicas. Não estou falando metafísico, não é sobrenatural, não é nada disso. Tá? Existem metafísicas ateístas. Mas enfim, definições. O grande problema dos pós-modernos é a sua rejeição a definições. Eles se recusam a definir e por isso eles não sabem se expressar. Perceba isso, pós-modernos raramente conseguem se expressar com clareza e precisão filosófica. Rejeitando a modernidade e seus valores de universalização da ciência, da razão e do humanismo, ou sendo, conforme diz a enciclopédia de Stanford, a continuação do pensamento moderno de um outro modo, a atitude pós-moderna de rejeitar a objetividade e de olhar com suspeita para qualquer pessoa que fira minimamente as suas visões políticas ou as suas ideias de identidade é muito pouco afeita ao nosso espírito filosófico, o espírito do livre pensamento e aquilo que nos trouxe o mundo mais democrático que conhecemos. Então, como mais um ponto crítico, o que a gente acaba vendo, infelizmente, é as pessoas voltando para a tirania e para as ilusões da religião, do populismo e do conservadorismo, ao serem confrontadas com o delírio pós-moderno. Eles rejeitam aquilo, veem que aquilo claramente está errado e pensam, pô, qual pode ser a alternativa? Então vou voltar para a religião, vou voltar para Jesus, vou voltar para... Enfim, para o populismo. É muito triste. A gente precisa mudar isso na nossa cultura. E aqui no Brasil, o pós-modernismo é muito forte no ensino das humanidades. A tradição continental está muito marcada pela visão dos pensadores pós-modernos. Então, a gente precisa, nem que seja começando aqui no YouTube, em veículos e lugares extra-acadêmicos, ter a coragem de criticar essa atitude pós-moderna. E até mesmo as pessoas que estão entrando na faculdade e não querem ser excluídas e ficam com medo de criticarem isso, de que eles precisam pensar assim. Elas precisam... até ficam com culpa às vezes. Nossa, eu tô sendo... uma pessoa opressora por criticar o pós-modernismo, eu tô sendo injusto com as minorias. Não, não tá. Todo mundo tem direito de ter uma opinião. Todo mundo tem direito, especialmente se você está na academia, é até talvez imoral que você não fale o que você realmente pensa. Certas coisas são verdadeiras e certas coisas são falsas. Hoje em dia, por conta de toda essa onda pós-moderna de 80 anos, tem pessoas jovens que se identificam. Outro dia eu vi um vídeo de uma moça que se identificava como um lobo. E enfim, ela até em alguns momentos se comportava imitando um lobo. Mas por mais que ela pense que ela é um lobo, ela não é um lobo. E ela não é obrigada a fazer com que as pessoas... E ela não tem o direito de obrigar as pessoas a dizerem que ela é um lobo. Esse é o cerne... Esse exemplo é o cerne do problema com o pós-modernismo. Isso acaba sendo um retorno à menoridade.
Lembra que o Kant, explicando o que é o esclarecimento lá no Iluminismo, ele disse que o esclarecimento é você sair da sua minoridade autoimposta, né, seguindo cegamente a religião e outros dogmas, e passando a... depois que você sai dessa minoridade autoimposta, o esclarecimento é você passar a usar a sua razão, o pensamento crítico. O pós-modernismo é quase como um retorno à minoridade, autoimposta novamente. Para concluir, pessoal, o mais importante para se tirar desse vídeo é o seguinte. Diferentemente do que alegava Foucault e outros pensadores pós-modernos, a verdade existe, a verdade é uma só, e por mais que a nossa compreensão dela, historicamente, seja contingente e mude, ela é uma só. Ela não é determinada pelas pessoas. Por isso se chama conhecimento e não invenção, como queria Deleuze, se referindo à filosofia. A filosofia não é invenção de conceitos. A filosofia é a busca pela verdade a partir do pensamento racional e crítico. Muito obrigado por assistir. Deixe a sua opinião, compartilhe esse vídeo e a gente se vê no próximo. Considere também se tornar um membro para participar do meu grupo do WhatsApp, ter o seu nome aparecendo aí e ter acesso a conteúdos exclusivos, como o curso Nietzsche. Obrigado e até lá!